Parlamento Nacional rala o pedido urgente para o Ministro de Saúde, Rudi Bele, facilita passaporte para pacientes siranebe a transfere para Eleor. Parlamento Nacional e a Comissão FNB trata assuntos saúde, segurança social no igualdade de gênero, rala um pedido urgente para o Ministério da Saúde, a rala o despaço, onde facilita passaporte para o paciente, onde transfere urgente para o livro, onde rala o tratamento. Problemas nebe maka ami bolo convida a senhora ministra saúde ho ninia vicina en ruane atu hare liliu ba paciente hat nulu nebe maka mai husi paciente bye bye no moso paciente nebe maka mai hotitu veteranos ne emana insano la hamutuk paciente lima nulu nebe maka sernia documentos haruka ona ba iha carta haruka ba iha a senhora ministra da saúde o para tu bele processo ninia a sereninia documentos nel ministra saúde Elia Amaral Hateteng sira saiona despaiso nune ya tempo bada governo se resolve problema refere ciente at hala transferência ba railir mai be e hor se queres e carta ne tamaduni ha sexta-feira depois agora e processo nilaramana. Antes, o diretor clínico do Hospital Nacional Guido Valadares, Marcelino Correa, relata que o paciente atu sura resi, mas atu halo transferência para ele, mas o paciente hirakne balon la ia passaporte. No usi número refere, paciente nebe atu halo transferência urgente para ele, hamutu clima nulo, no ida la convida. Dulce da Costa, Jaime dos Santos, Diamen.